Hi there, I'm Teacher Luis and today we'll talk about the TH sound. Olá, eu sou o Teacher Luis e hoje a gente vai falar do som do TH. See you in class! There you are! So, teacher, o som do TH tem som de S, tem som de F ou tem som de V? That's a very common question I get. And today we'll solve this forever. Essa é uma pergunta que eu geralmente recebo e hoje vamos solucionar ela de uma vez por todas. Primeira coisa que você tem que saber é que o som do TH não tem som de F, não tem som de V e nem tem som de S. But teacher, parece som de F, parece som de S, parece som de V. I know. When I was learning, maybe I was learning, I probably thought so too, ok? Talvez quando eu era aluno, de repente eu pensava assim como você. But the TH sound is a unique English sound we have. Ele tem dois tipos. A gente chama de voiced, ele vai fazer vibrar as suas pregas vocais, e o voiceless, que o ar só vai sair da sua boca. O segredo para pronunciar o som do TH é a posição onde você vai colocar a língua e se ele vai vibrar ou não vibrar, tá? Primeira coisa, posição da língua na sua boca é entre os dentes, mas não muito rígido, você tem que deixar espaço para o ar sair. Vai ficar mais ou menos assim. As beiradinhas acabam pegando um pouquinho nos caninos e o meinho fica com uma pequena curvinha para o ar sair. Esse som é o que a gente chama de voiced, e este é o símbolo que geralmente você vai ver em livros de fonética ou dicionários. Então, palavras como mouth, truth, thirsty e third, eles vão ter aí o som voiceless, que é sem som ao pé da letra. Então não tem vibração. Então se eu pronunciar mouth, na hora que você chega no TH, você vai ver que não tem nenhuma vibração aqui. Então, ó, mouth, truth, think, third, thirsty, ok? Não tem uma vibração aqui na garganta. Você coloca a mão só para você aprender, tá bom? Não vai ficar falando com as pessoas com a mão na garganta. Agora, tem o outro som do TH, que ele é o voiced sound. Ele é representado por esse símbolo aqui, quase que uma letra D deitadinha, tá? E aí ele vai fazer vibrar as suas pregas vocais. E para pronunciar você vai fazer assim, ó. Vai parecer um pouquinho que nem o celular vibrando, né? No modo do vibrar. E palavras como mother, brother, that e they são palavras que têm o som do TH, que é o voiced. Mother, brother, that, they. Então o som do TH não é som de F, não é som de S e não é som de V. É o som ou ok? Espero que você tenha aprendido com essa dica. Se inscreva no nosso canal, liga o sininho e te vejo na próxima aula. See you guys! Daqui pra frente não vai falar thank you, vai falar thank you, ok? Bye!